Meu nome é Giovana, sou do 7º A, sou do José Augusto Ribeiro e da eletiva Conviver Uma Arte. Hoje eu vim falar para vocês um poema que eu fiz para vocês idosos. Ser idoso é ter coragem de olhar para a frente e dizer que traz um mundo de conhecimentos. Ser idoso é poder dizer que tem a dádiva da vida e o poder da mente. Ser idoso é ser alguém consciente e pedir para Deus mais amor de vida. Ser idoso é ter no rosto a marca da sabedoria e a experiência de muitos momentos vividos com alegria. Desejo que todos vocês fiquem bem, que logo toda essa pandemia vai acabar. Mesmo não conhecendo vocês, desejo muita felicidade e que tudo isso vai passar. Pessoal, sou a Maria Eduarda, aluna da disciplina eletiva Educação da Escola José Augusto Ribeiro. Nessa eletiva, nós temos a oportunidade de ampliar o nosso universo artístico-cultural por meio do canto e da criação de uma rádio escola. Por conta do isolamento social, tivemos pouco tempo de trabalho presencial, mas continuamos firmes por meios digitais. Eu escolhi essa eletiva porque eu gosto muito de música e meu sonho é ser cantora. Agora eu vou fazer uma breve apresentação para representar a nossa eletiva. Se a vida fosse fácil como a gente quer, se o futuro a gente pudesse prever, eu estaria agora tomando um café, sentado com os amigos em frente à TV. Eu olharia as aves como eu nunca olhei, daria um abraço apertado em meus avós, diria eu te amo a quem nunca pensei. Talvez é o que o universo espera de nós. Eu quero ser curado e ajudar a curar também. Eu quero ser melhor do que eu nunca fui. Fazer o que eu posso pra me ajudar. Ser justo e paciente como era Jesus. Bom dia a todos, sejam bem-vindos à Rádio Educação. Passo pra outro alguém, minha saudade só cabe no teu abraço, no de mais ninguém. Tenho dó de quem me conhecer agora, que todo amor eu tô jogando fora. E nossa rádio escola continua. Aproveite a dica. Com vocês, Cauê, o 7º A. Qualquer um pode sonhar, mas só os fortes vão realizar. Lute, não desista, faça acontecer, corra atrás. Se fortaleça até o amanhecer, não se esqueça do que é capaz. Faça tudo com amor e paz, sua família está sempre com você. Independente de tudo que acontecer, em visão permanecer. Com vocês, Assim é a Vida, com Beatriz do 6º A. Assim é a vida. Daqui a pouco a página vira. O cenário muda. Novos ventos, nova brisa. Novos ares, novos mares. Agora, saúde pública. Faça a sua parte. Cuide do seu quintal. Febre, dor de cabeça, manchas pelo corpo. Dor atrás dos olhos e nas juntas.
Se você sentir algum desses sintomas, procure uma unidade de saúde do SUS. Pode ser dengue, chikungunya ou zika. Estas foram as atividades desenvolvidas pela disciplina eletiva Educação no primeiro semestre de 2020, cujas ações envolveram o canto e a criação de uma rádio escola. Aguardem nossas próximas produções. Obrigada. Do é trevo de quatro folhas, é manhã de domingo. Let's go, girls. Come on. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise. Really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Olá, sou o Pedro do 7º ano C e participo da eletiva Viralizou na Internet com as professoras Sueli e Regina. Essa eletiva tem como proposta realizar o sonho de muitos alunos que querem ser youtuber. O tema de gravação de um dos nossos vídeos foi o nosso comportamento diário nessa pandemia, que não podia deixar de ser os estudos remotos.
Espero que vocês gostem dos nossos vídeos. Se inscrevam no canal e deixem muitos likes. Tchau! Boa tarde e boa noite a todos. Eu sou o Leonardo Felizardo e bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui para dizer como está a minha rotina do coronavírus. Isso mesmo. Quando a minha mãe chega do serviço ao meio-dia ou à noite, ela tira o sapato e passa água na sola dele ou geralmente lava. Por quê? Para prevenir, não sabe no que ela pisou. E daí depois ela bota o sapato para secar e vem para dentro. Quando ela vem para dentro, ela vai direto pro banho. Depois do banho, ela tá livre, ela pode fazer o que ela quiser. Por quê? Porque ela tá prevenida. Assim é, geralmente, o meu irmão, eu e meu pai. E em questão das minhas tarefas, eu estou fazendo assim. Quando a minha mãe chega do serviço, que no caso é 6 horas, ou no colégio, a minha mãe chega e nós ligamos o celular para poder conversar com os professores. Nós fizemos assim, ou nós fazemos mais ou menos duas ou uma tarefa por dia. E assim diariamente, e assim é o meu dia, todo dia, nessa época de quarentena. E o meu tempo livre é ficar na televisão ou ficar jogando, porque não tem como outra coisa pra fazer. Então é isso que eu faço. Tchau, bem com vocês. Pra quem não me conhece, eu sou a Lawane. Eu tô no 6º ano B e estudo na escola José Augusto Ribeiro. Bom, gente, hoje eu vim falar um pouquinho de como está sendo estudar em casa pra mim. E eu vou ser bem sincera, não está sendo fácil, não está sendo legal, porque a gente não pode ver nossos colegas, não podemos ver os professores, né? Tirar as dúvidas frente a frente com o professor, porque ele explica de um jeito tão... que a gente se sente tão mais segura com o professor do nosso lado, né? Os roteiros a gente está recebendo lá da escola, né? As aulas impressas. Não é, digamos, que a aula impressa, é as atividades impressas que temos que fazer e temos horários para tirar dúvidas com os professores e tudo. E assim, estudar em casa não está sendo muito fácil, mas também não está sendo tão difícil assim. Mas é isso, né? Só vim falar um pouquinho aqui, tô morrendo de saudade da escola. E é isso aí, um beijo pra vocês. Tudo bem com vocês? Meu nome é Pedro. Eu sou do 7º C e vim responder 5 perguntas da disciplina Viralizou na Internet. A primeira é: como estou me organizando para estudar? Me organizo assim. De manhã eu acordo, assisto o centro de mídias. Depois logo eu almoço, arrumo a mesa e faço os roteiros de atividade. Segunda: como está sendo o meu relacionamento familiar? Meu relacionamento familiar sempre foi bom com meus pais, com meus irmãos, com todo mundo, minha família. E 3, meu momento de lazer. Meu momento de lazer é lá para 5 horas, à noite, porque de manhã o meu tempo é mais para estudar, né? Ver o centro de mídia, fazer os roteiros, essas coisas. E 4, qual a minha visão diante de tudo isso? Minha visão diante de tudo isso está sendo muito difícil, porque não é a mesma coisa, né, de você não souber ali e já perguntar para a professora, assim, sobre o que eu estou tendo dúvida. E por isso está sendo meio difícil para mim. E essa foi minha 5 respostas para 5 perguntas. Tchau para vocês.